Mateus, capítulo 3, a partir do verso 11, e nós vamos ler em diante. Diz assim a palavra do Senhor, Mateus 3, 11. Eu os batizo com água. Para o que, irmãos? Para arrependimento. Mas depois de mim, vem alguém mais poderoso do que eu. Tanto que não sou digno nem de levar as suas sandálias. Ele os batizará com o Espírito Santo e com fogo. Ele traz a pá em sua mão e limpará a sua eira. Juntando seu trigo no celeiro, mas queimará a palha com fogo que nunca se apaga. Então Jesus veio da Galiléia ao Jordão para ser batizado por João. João, porém, tentou impedi-lo, dizendo: eu preciso ser batizado por ti e tu vens a mim? Respondeu Jesus: deixe assim por enquanto. Convém que assim façamos para cumprir toda a justiça. E João concordou. Assim que Jesus foi batizado, saiu da água e naquele momento o céu se abriu, e ele viu o Espírito de Deus descendo como pomba e pousando sobre ele. Então a voz dos céus disse: este é, vamos juntos, este é o meu filho amado, de quem eu me agrado. Louvado seja o nome do Senhor, amém? Gente, vocês sabiam que a igreja tem um calendário litúrgico? E que às vezes nós desprezamos, às vezes nós não usamos, porque nós achamos que esse calendário litúrgico pertence a alguma outra denominação, mais tradicional ou mais litúrgica. O calendário litúrgico da igreja é um calendário educacional, ele nos ensina sobre como nós conectarmos as nossas celebrações dominicais e da semana, e dos nossos ofícios de oração diários, à história de Jesus. E como a Bíblia se constrói em torno daquele que é o centro das Escrituras, que é Jesus. A gente costuma muito celebrar o Natal, está dentro do calendário litúrgico. A Semana Santa também. Mas a gente se esquece de datas, por exemplo, como o significado de Corpus Christi, que é um outro momento. O dia de Pentecostes, que é um domingo especial. Também esquecemos da Epifania. O que é a Epifania? Falamos isso semana passada. O calendário começa mais ou menos, gente, na ideia do aguardar Jesus vir ao mundo, que é o chamado Advento, é o tempo do Advento, que começa ali no finalzinho de novembro e vai até o Natal. E aí tem o Natal, só que o Natal não acaba dia 25 no calendário litúrgico da igreja, ele vai até o ano novo e o início do novo ano. E aí a igreja começa a celebrar uma outra festa, uma outra etapa da revelação de Deus aos homens. Ele nasceu, o menino nasceu, está lá com seu pai, com sua mãe, está lá na manjedoura. E aqui nós temos a Epifania, é o momento em que Deus revela a sua graça ao mundo inteiro. E como é que isso é simbolizado? Quem estava domingo passado aprendeu, né? Como é que Deus simboliza que a salvação não é só para os judeus, mas agora é para todas as nações e todos os povos? Com a visita dos reis magos. E a Epifania coincide exatamente entre os dias 5 e 6 de janeiro, e dia 6 sendo o dia dos reis magos, o dia da visita, o dia em que Deus apresenta o seu filho agora, fora dos muros de Israel. E aí, gente, dentro das celebrações, hoje, no calendário litúrgico da igreja, é o domingo do batismo de Jesus. E a primeira coisa que me chama a atenção é que a Bíblia conta a história da vinda de Cristo, do menino, mas a Bíblia, ela silencia sobre um tempo muito grande de Jesus. Eu não sei se vocês sabiam disso. Mas a Bíblia não fala, por exemplo, gente, de nada que aconteceu na vida de Jesus entre 12 e 30 anos. Um ótimo motivo na cabeça de alguns para especulações. Ah, Jesus foi para o Egito. Não, Jesus foi surfar na Austrália, né? Jesus passou esse tempo todo aprendendo do zoroastrismo. Não, ele foi conhecer as raízes de Buda. Ah, não, Jesus veio para a América do Sul. Na verdade, por que a Bíblia não fala do que Jesus fez entre o seu batismo, primeiros anos de vida ali,
O seu batismo não, o seu nascimento e os seus primeiros anos de vida. Tem um episódio dele aos 12 anos discutindo teologia em Jerusalém com grandes mestres, se perde até dos pais, né? Ele se perde de propósito. E aí depois ele volta, os pais o encontram, o levam para casa, e aí Jesus some da Bíblia. Por que que Jesus some da Bíblia? Por uma razão muito simples. Porque ele foi viver uma vida ordinária. E ordinário não significa algo feio, algo sem graça, ou algo de segunda categoria. Uma vida ordinária é uma vida comum. Ele vai fazer o quê? Foi ajudar o pai dele, pô. Foi ajudar a mãe dele. Talvez tenha ido fazer cavalinho de madeira, banquinho, mesinha. O pai dele era carpinteiro. Deve ter ido pescar algumas vezes no Mar da Galileia. Estudou na sinagoga. Ia todo santo sábado para celebrar a Deus. E eu conheci a sinagoga onde Jesus passou a sua vida em Nazaré. E onde ele depois veio a fazer o seu primeiro sermão, já depois desse evento do batismo. Gente, sabe qual era o tamanho da sinagoga que Jesus frequentava? Com Maria e José, na cidade de Nazaré? Ela dava mais ou menos o quê? Metade desse palco aqui. Um pouquinho maior, talvez. Que, sei lá, 3/4 desse palco. Era isso aqui. Uma sinagogazinha que você encontra hoje lá em Nazaré, no final de uma ruela, na pequena cidade de Nazaré, na Galileia. E aí vem a pergunta, por que não se fala tanto de Jesus nesse período? É simplesmente porque Jesus estava sendo gente normal como nós. Estava vivendo a vida dele, estava obedecendo aos seus pais, estava crescendo em estatura. Gente, a primeira lição que eu quero tirar desse texto e desse, entre aspas, vácuo, desse vazio temporal entre a vida do bebê e esse episódio único do menino com 12 anos, até esse que nós acabamos de ler, quando ele é batizado aos 30 anos, este hiato, entre aspas, histórico, ele fala muito mais para nós do que nós possamos imaginar. Nós vivemos um tempo em que todos são convidados a viverem vidas extraordinárias, e a desprezarem aquilo que é simples, aquilo que é comum, aquilo que é cotidiano. O café que a gente toma, a conversa com um amigo, um jantar com um conhecido. Não, porque nós vivemos na sociedade da espetacularização. E nunca foi tão forte vivermos essa pressão de estarmos sempre vivendo vidas extraordinárias, fazendo milagre, transformando pão em pedra em pão, transformando água em vinho, ou levantando alguém do túmulo, ou pregando para grandes multidões, ou com um perfil no Facebook ou no Instagram, com milhares de seguidores. E eu vou dizer uma coisa para você, viver... Sabe por que Jesus só viveu 3 anos e meio de uma vida de milagres extraordinários? Porque Deus disse que nós temos também outras coisas para viver na vida. E uma coisa o Senhor está dizendo para você, filho, eu sei, você precisa entender que o extraordinário cansa. Cansa pra caramba o extraordinário. Essa vida frenética, essas exigências absurdas que caem sobre os nossos ombros, sobre os ombros de vocês, que são jovens, são adolescentes, são cada vez mais insuportáveis, cada vez mais insustentáveis. Eu tenho até a impressão que tem tanta gente doente na alma, tem tanta gente doente no espírito, porque tem entendido que para ser feliz, para ser valioso, e para ser amado por Deus e pelas pessoas, tem que viver sempre coisas extraordinárias. E Jesus viveu o ordinário de maneira tão maravilhosamente extraordinária. Essa é a grande primeira lição que eu tenho. O sumiço de Jesus fala muito para nós. Jesus saiu das lentes, Jesus saiu dos palcos, ele não estava em nenhum lugar em que o relato sobre o que ele viveu precisasse ser dado por Deus, por algum profeta, por algum evangelista. Eu acho que na hora que os evangelistas começaram a escrever e começaram a fazer pesquisa na tradição oral, perguntavam assim, rapaz, e aí, quando ele tinha 18, ele está fazendo o quê mesmo? Ah, não sei, né? Não tem nenhuma notícia de nada. Não. Acho que ele estava na casa da mãe ainda, do pai, estava lá trabalhando. E quando ele completou 21, ele entrou no... 18 ele entrou na universidade lá de hebraica, né? Ele estava com os...
Eu sei lá. Deus tem uma resposta para nos dar. Nem tudo na sua vida precisa ser escrito. Precisa ser apresentado. Precisa ser extraordinário. Precisa brilhar. Precisa ter cor. Precisa ter brilho. Precisa ter luzes. Bolinhas coloridas. Camisinhas coloridas. Eu vim combinando com as bolas. Esqueci de dar umas coisinhas aqui, uns azuis, uns vermelhinhos, mas eu vim combinando. Disseram que tinha a bola, eu disse, então eu vou parecendo com a bola. Eu já tenho uma bola debaixo da camisa. Aqui. Barriga aqui. Então vamos lá. Então, gente, essa é a primeira grande lição que o Senhor quer te dar nessa noite. Viva as coisas comuns, com alegria, com celebração. E há muita beleza no que é comum. Há muita beleza no que é ordinário. Há muita beleza nessa sua vida de dona de casa, por exemplo. Pode ter certeza disso. Ninguém está catalogando o que você está fazendo. Mas pode ter certeza. Há muita beleza, há muito da presença de Deus. E há muito da vontade de Deus. No partir do pão, na cozinha do arroz ali que você está fazendo. Sabe, na barata que você matou, os dias que você mata. Eu mato barata. Né? Na verdade, eu não tenho medo de barata. Eu mato e pego pelos cabelos assim, ó. Inclusive, matei um antes de ontem, peguei pelos cabelos assim. Só para dizer, eu não tenho medo de você, barata. Quem quer aprender isso da vida ordinária? Mulheres aí querem aprender? Homens? Eu tenho descoberto na minha vida que homem tem mais medo de barata do que mulher. É, meu filho. Homem tem mais medo de barata do que mulher. Pois isso é o ordinário de Deus, é o comum de Deus. A segunda coisa que nós aprendemos desse texto, sobre João Batista. Vai entrar uma outra pessoa em cena. Primeiro, a história que não contaram sobre Jesus, né? Isso dá um livro bom, né? A história não contada sobre Jesus. Ou a celebração do ordinário. A celebração do comum. E agora entra em cena um primo de Jesus, que Deus mandou ao mundo. Ele nasceu já de uma mulher estéril, já mais velha, Isabel. Que Deus criou aquele menino e deu aquele menino João a tarefa de preparar agora a vinda de Jesus, o ministério de Jesus. Estava lá João. João, ele era um cabo esquisito. Hoje, talvez, ele não tivesse quase nenhum seguidor. Um cara meio esquisito, meio doidão, cabelo meio largado. Ele não vestia roupa de moda. Ele pegava umas peles de camelo. Camelo que morria na estrada, eu acho, ele pegava, fazia, pegava a pele, botava para secar, fazia umas roupas. A culinária dele não era também muito complicada, ele comia duas coisas que ele preferia, João, esse primo de Jesus. Ele gostava, meninas, de mel, quem gosta de mel? Silvestre, e gafanhoto. Era a dieta dele, gafanhoto com mel. Alguém já comeu gafanhoto? Aqui, não. Pois era a comida do João. Ele comia gafanhoto, deve ser uma grande fonte de proteína e carboidratos, né, gente? Nutricionistas, a gente precisa começar a trazer de volta a ideia. Se João comia gafanhoto, é porque gafanhoto é comestível. Então, vamos lá. E João tinha uma tarefa, pessoal. A tarefa de João era preparar a vinda de Jesus. João é mais ou menos aquela ponte de transição. João é a ponte de transição entre o Velho Testamento e o Novo Testamento. Aprende isso comigo. Toda vez que você ouvir falar de João Batista, entenda que João Batista é a ponte que faz a transição entre o Velho ao Novo. Ele é o último profeta do Velho Testamento, ou seja, ele é o último profeta da Velha Aliança de Deus, mas ao mesmo tempo ele é o primeiro a testemunhar da nova aliança em Cristo Jesus. E ele é escolhido para batizar o seu primo Jesus. Mas por que que se precisava dessa transição, irmãos? E essa é uma segunda coisa que a gente aprende sobre esse texto. Inclusive eu resolvi fazer uma pregação ordinária hoje. Nem escolhi nome, nem título, nem série. Eu peguei um texto e disse, fala comigo, Senhor, que eu quero falar com os meus irmãos sobre esse texto. Se a primeira lição é que o ordinário, que o comum deve ser celebrado, que a gente tem que viver. O segundo, gente, é que a graça de Deus, ela vem ao mundo nesse processo de transição. Ela é apresentada ao mundo nesse processo de transição. Explico para vocês.
João Batista, como profeta, ele seguia a lei de Moisés, ele seguia ali os calendários litúrgicos, festivos, ele era alguém que buscava obedecer letra a letra, como um bom judeu. É tanto que quando perguntaram a Jesus sobre João, e aí João, o que é que o senhor tem a dizer sobre seu primo? Jesus disse, João? João? Dos que nasceram de mulher, não há ninguém como João. Jesus exaltou o primo dele à maior altura que alguém que nasceu do ventre de uma mulher teve. Olha só, gente, a gente olha pouco para isso. Você sabia que esse João é o João do São João, né? João Batista, é esse João aí. Não é o João do Evangelho, aquele bem bonzinho lá na frente, não. É esse cara aqui, meio louco, cabeça pirada, sai gritando com todo mundo, entendeu? Arrependa, raça de víbora, vocês vão para o inferno, e tal, e tal, e tal. E Jesus diz, olha, esse meu primo, dentre aqueles que nasceram de um ventre de uma mulher, é o maior. Agora eu tenho uma coisa para dizer para vocês. Ainda assim, sendo o maior dentre os que nasceram de mulher, ele é o menor no reino de Deus. Aliás, o menor no reino de Deus é maior do que João, que é o maior. O que é que isso significa para nós? Que a maior autoridade da terra, as maiores autoridades, presidentes, presidentes de Suprema Corte, líderes, sabe, de grupos, líderes de países, presidentes, chás de países, ou califas de países, ou líderes supremos de países, como lá no Irã, a pessoa mais notável, a pessoa mais especial do mundo, com todos os seus títulos, e que pode ter feito uma linda gestão, quando governador, como presidente, ou como cientista, Jesus está dizendo assim, esses que são os maiores, são menores que os menores no reino de Deus. O que será que Jesus estava apresentando? Uma nova raça? O que será que Jesus estava dizendo de ser o menor no reino de Deus? O menor no reino dele é maior do que o maior dos maiores desse nosso contexto e dessa nossa realidade atual? O que é que Jesus está apresentando? Será que é uma nova categoria de gente? Será que Jesus está apresentando um novo tipo, uma nova raça humana, uma nova raça que iria dominar o mundo e que seria mais forte, que seria mais bela, que seria mais bonita? Não. Jesus está querendo dizer assim. Que não adianta você ser grande ou fazer grandes coisas se você não experimentou ainda a minha graça. Jesus exalta o primo e ao mesmo tempo torna o primo desse tamanho. É o que a gente faz com os primos da gente, né? Bate e assopra, né? Então, Jesus eleva João à mais alta condição, mas ao mesmo tempo ele diz, o menor no reino de Deus é maior do que João. De fato, João, na transição da velha para a nova aliança, como aquele que preparou a vinda de Jesus, ele não entendia ainda o que era a graça. Ele não entendia o que era ser salvo, não pelos méritos, mas pelo próprio Deus. E isso, gente, o fazia estar em um lugar estratégico na Palestina Antiga, onde passavam pessoas vindas da Galiléia para subir para a Judéia, uma região de convergência, uma região onde o Rio Jordão, se você perceber, imagina Israel como se fosse esse quadro aqui, essa tela. Então, o Rio Jordão meio que corta Israel do começo ao fim, de ponta a ponta. Ele nasce lá nas colinas e ele vai desaguar no mar. Ele nasce nas colinas, ele tem ali, ele tem água da Galileia, ele continua e vai jogar água lá no Mar Morto. Então, o que é que acontecia? João ficava mais ou menos aqui no meio, exatamente à altura onde as pessoas mudavam a rota para poder subir para Jerusalém, e ali existia já normalmente um banho cerimonial. É. O povo que subia para Jerusalém passava no Rio Jordão ali àquela altura e tomava um banho de purificação, um banho que tinha a ver com uma cerimônia de preparação, de purificação para poder subir para Jerusalém e adorar a Deus. Então era comum
João não criou um batistério. Já havia um lugar comum onde as pessoas se banhavam a essa altura do rio, quando estavam na transição para subir para Jerusalém, e ele ia para lá, ele foi para onde todo mundo estava se banhando. E João sabia, irmãos, que aquelas pessoas que estavam se banhando ali, estavam fazendo aquilo por um propósito religioso, meramente externo. E ele começa a dizer assim: arrependam-se, arrependam-se, arrependam dos seus feitos, se arrependam dos seus pecados. É como se ele gritasse dizendo assim: do que vale você lavar o corpo se a sua alma está suja? Do que vale vocês se lavarem no rio para subir para Jerusalém, se dentro de vocês há uma fossa que precisa ser esgotada, que precisa ser limpa? João agrega a cerimônia do banho à consciência do arrependimento. E nisso ele estava preparando, porque na hora que João começava a dizer para aquele povo: arrependam-se, Jesus iria dar a solução do outro lado da frase, do outro lado da expressão. Quando João diz: arrependam-se, Jesus tem como dizer para os arrependidos: eu sou a ressurreição e a vida. Eu limpo você. Eu posso purificar você, o rio não pode. Arrependam-se, que eu os lavarei por dentro. Eu os lavarei profundo. Eu irei em lugares da sua alma que você nem conhece. Por isso que João é essa ponte de transição entre o Velho e o Novo Testamento. Ele convida Israel a se arrepender, porque o arrependimento, gente, é exatamente o caminho da vida. Oh, coisa linda que pouca gente está ensinando hoje. O arrependimento é o caminho da vida. O arrependimento é o caminho da paz. O arrependimento é o caminho do sucesso espiritual. O arrependimento é o caminho da proximidade com Deus. O arrependimento é o caminho da reconciliação com os outros. O arrependimento é o caminho, gente, da vitória em Cristo Jesus. Lembrem-se disso, e João estava ali dizendo isso, mesmo com seu jeito turrão, mesmo com seu jeito grosseiro, mesmo ali, sabe, comendo os seus gafanhotos com mel silvestre, João estava ali falando da importância do arrependimento para todas aquelas pessoas. Aí quando ele está falando de arrependimento, de repente ele levanta aquele zói, os cabelos no meio do zói, fica até imaginando aquele cabelão todo bem cuidado, né, João? Acho que nunca foi no salão. Eu devia ter um cabelo tipo Rastafari Pro Extra Super Mega Power. Levantou os olhos assim, quando ele viu, lá vem Jesus na fila de quem ia na direção dele. Jesus, está vindo para cá, meu primo, Cordeiro de Deus. E aí, ele pega e diz assim, ele olha para ele, e depois de ter dito: olha, eu batizo vocês com água, mas ele vai batizar vocês com o Espírito Santo. Depois dele dizer isso, a Bíblia diz que Jesus veio da Galiléia ao Jordão para ser batizado por João. João, porém, tentou impedi-lo, dizendo assim: eu preciso ser batizado por ti, eu que preciso, e tu vens a mim. Aqui, gente, já vimos duas coisas importantes nessa história. Primeiro, celebre o ordinário. Não viva com o motor ligado a 100% toda hora. Eu preciso aprender e ouvir o que eu estou dizendo para mim mesmo. Sérgio, viva o ordinário. Viva o comum. Viva aquilo que o mundo hoje pode achar sem graça. Segundo, saiba que o arrependimento é o caminho de volta. É o caminho da vida. Tem gente que está me ouvindo aqui que precisa se arrepender dos seus pecados. Precisa se arrepender das suas escolhas, precisa se arrepender dos seus planos malignos, precisa se arrepender das suas prostituições. Tem gente que está me ouvindo aqui que precisa se arrepender da sua pornografia. Tem gente aqui que precisa se arrepender que está amarrado, não está vendo, está com garras amarrado à pornografia e não consegue dela se livrar. E não só são adolescentes, não são só homens. Não só são jovens homens, hoje são adolescentes, jovens, adultos e até idosos
presos à pornografia, homens e mulheres, pobres e ricos. E nessa consciência de arrependimento, que nos leva a uma mudança de rumo, nós temos do outro lado o nosso Senhor, dando um exemplo de humildade, seguindo o caminho dos arrependidos, sem precisar se arrepender, porque nenhum pecado ele tem, ao ponto do seu primo olhar para ele e dizer assim: como tu vens até mim para que eu te batize? Você é que deveria me batizar. E Jesus responde de uma maneira muito bela, muito cândida, muito cheia de amor e graça, e ele diz assim, com todo o seu jeito especial, Jesus diz assim: deixa assim por enquanto, convém que assim façamos para cumprir toda a justiça. Esse texto e essa história de alguém que viveu uma vida ordinária, nos ensina também a beleza da humildade e a beleza de guiarmos as pessoas pelos nossos exemplos, e os mais simples são os mais bonitos. O Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, aquele que nos fez, que nos criou no ventre das nossas mães, está ali passando por um processo em que peregrinos vindos da Galiléia, na direção da Judéia, e certamente Jesus veio da Galiléia, porque ele morava na Galiléia, e ele vem e ele se submete ao rito, ele submete àquilo, ele submete ao processo. Isso me faz lembrar uma coisa muito interessante aqui na igreja. Nós, graças a Deus, e somos muito gratos por esses irmãos e irmãs, a gente recebe muita gente de fora, que muda para João Pessoa. Hoje mesmo, acho que umas 3 famílias falaram comigo, uma está vindo do Rio, outra está vindo do Rio, e a terceira parece que é do Rio. O povo do Rio está invadindo, tem muita gente do Rio aqui, levanta a mão, só para a gente saber. Está vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, lá em cima. E a gente recebe muita gente, recebe muitos amigos da própria igreja. E a gente criou, gente, um programa de alinhamento na igreja. Um alinhamento, apenas para a gente conhecer a casa que a gente está chegando, né? Você chega na casa de alguém, vai se hospedar, pessoas: ó, esse aqui é o controle remoto, viu? Ó, é aqui, viu? Geladeira é aqui, tá? Desse lado, o banheiro. Bote papel ou não bote papel, bote no vaso ou não bote no vaso, a descarga é assim, aperta, ou senão abra a tampa e puxa, porque o cordão está quebrado. Mas a gente precisa conhecer o mapa, né, da casa do que a gente está chegando. E aí, eu já vi aqui muita gente, pastores muito queridos, que se mudaram para João Pessoa, vieram, quiseram ser membros e passam por um processo que nós temos, que é aquele processo dos primeiros passos, aquela apostila e tal, para conhecer a igreja, conhecer a visão que a gente pretende fazer, conhece isso, aquilo, outro. Uma vez um irmão chegou para mim, quase me come: como você ousa pedir que eu, com 50 anos de evangelho, passe por uma turma dessa? Isso é humilhante. Eu ter que fazer uma turma dessa. Eu conheço tudo, eu já li a Bíblia 23 vezes e meia. Como você ousa exigir isso de mim? Eu disse: irmão, ó, na boa, pega leve aí, fica frio aí. Deixa eu só dizer uma coisa para você. Aí eu usei esse exemplo. Aí eu perguntei para ele: você acha que Jesus precisava ser batizado? Ele disse: não. E por que que você acha que João disse que ele que devia batizar ele, não João que devia batizar Jesus? Por que que ele seguiu todo aquele processo ali? E aí o irmão veio a entender o que eu estava querendo dizer. Nós precisamos viver nessa vida, irmãos, como pessoas humildes, como pessoas que podem, em cada etapa conhecida, ter a humildade de reaprender de novo. E eu creio que é o nosso descuido em aprender sempre, e às vezes a mesma coisa, que nos torna extremamente religiosos e orgulhosos de nós mesmos. Eu vou dizer uma coisa para você: quem gosta de pão aqui? Eu vou decretar em nome de Jesus uma palavra profética sobre a sua vida. Ó, irmão, amanhã tu não come pão, irmão. E nem semana que vem tu come pão, irmão. E daqui a um mês, irmão, também estão cessadas todas as fontes panificadoríficas na sua vida. Você não come mais pão, você não come mais massa. Aí você vai perguntar: mas por quê, pastor? Porque você já comeu ontem e antes de ontem. E se você tem 20 anos, você já faz 20 anos que come pão.
Por que que Jesus é como o pão da vida para nós? Por que que o Pai Nosso é o pão nosso de cada dia nos dá hoje? É porque não é o fato de você ter comido pão a vida inteira que você não precise, deva e deseje comê-lo amanhã. Na verdade, Jesus é o líder mais espetacular da história, porque ele não só ensinou fazendo, ele ensinou fazendo também o que não precisaria fazer. Isso é uma parte, talvez, das mais difíceis para nós. Ah, não preciso fazer isso. Tem gente que pode fazer para mim, ou tem gente que vai fazer para mim. O problema é o seguinte, gente, a pregação do evangelho hoje está criando muito reizinho, rainhazinha. Gente cheia de 9 horas, de rique fife. Não, que eu sou filho do rei, então se é filho do rei, então vai lavar o banheiro, porque o rei, se estivesse aqui, estava lavando, era banheiro. Viu? Faça como Harry e a Meghan. Poucos entenderam, né, gente? Ou vocês estão atentos, ou vocês estão com sono, com insolação, vocês estão chato hoje pra caramba, porque tá difícil. O negócio tá brabo aqui, viu, meu amigo? Só não me dá uma grama de sorriso aqui. Samara, me ajude, me acode. Começa a pedir um som de riso aqui nesse povo aqui para ver se... Olha só! Jesus está nos ensinando a darmos os passos do simples. A seguirmos o curso da simplicidade na nossa vida. Mas tem algo mais especial aqui. E aí eu já caminho para o fim. Na explicação... Porque eu disse no começo que João é essa ponte que faz a ligação da velha aliança com a nova aliança. E o próprio João disse, olha, eu batizo vocês com água. Não tem, é como se ele dissesse, não tem nada que a religião possa fazer com vocês a não ser lavar por fora. É isso que ele está dizendo. Eu batizo vocês com água para arrependimento. Vocês se arrependem, eu banho vocês, mas o negócio não está resolvido, porque o negócio é mais profundo. Eu nem sei se João entendia nessa dimensão toda, mas eu creio que ele entendia, porque guiado pelo Espírito Santo, ele diz assim, ó, eu batizo vocês com água para arrependimento, mas vem alguém que é maior do que eu, que eu não sou digno nem de carregar as alpacatas, as sandálias, e ele vai batizar vocês com o Espírito Santo e com fogo. Ele vai fazer isso por dentro. Ele vai fazer uma revolução dentro de você. O máximo que eu posso fazer é uma revolução externa. Você vai se arrepender, mas amanhã você vai pecar e o problema do seu pecado para com Deus não estará resolvido. Aí vem Jesus, é batizado. E eu quero falar um pouco sobre batismo com o Espírito Santo e com fogo. Eu sempre tive muita curiosidade para entender... Que terceiro batismo é esse? Tem um da água, tem um do Espírito e ele fala do fogo. E como hoje estamos numa pregação ordinária, ok? Vamos fazer uma hermenêutica ordinária. E a interpretação mais ordinária, mais comum que você pode fazer da Bíblia, é ler um pouquinho para frente, para entender o que foi dito um pouquinho atrás. Ao invés de você pegar aquele texto e deixá-lo fora da contextualidade, você vai um pouco na frente. Ele vai explicar o que é o batismo com Espírito e com fogo. Olha aí para mim. Leiam aí comigo, gente. Olha o que é que Jesus vai dizer aqui. Aliás, o que é que João vai dizer no verso 11. Leiam comigo. Eu os batizo com água para arrependimento. Mas depois de mim vem alguém mais poderoso do que eu, tanto que eu não sou digno nem de levar as suas sandálias. Ele os batizará com o quê, gente? Com o Espírito Santo, mas ele também vai os batizar com fogo. Aí ele vai falar alguma coisa sobre fogo um pouco mais à frente. Então, uma interpretação comum é você ler o que ele vai acrescentar para você entender o que ele disse um pouco atrás. Olha o que, é que ele vai dizer no 12. Ele traz a pá em sua mão... E limpará a sua eira. Deixa eu explicar o que é eira para você entender. O que é uma eira? Uma eira era um lugar elevado, naquelas casas antigas do mundo antigo, um lugar elevado, tipo uma área mais acima, um terracinho mais acima, em que as pessoas pegavam o trigo colhido, e eles jogavam o trigo colhido com a palha para cima, assim, ó. E o vento batia, levava a palha,
Um pouco mais para frente e o trigo caía no chão. Era um método primário de separação do cereal da sua palha. Então, João está dizendo que Jesus está na eira dele, na eira do cosmos, fazendo assim, ó. O vento sopra, a palha cai aqui e o trigo cai aqui. Então, ele separa o trigo da palha. Está entendido, gente? Ele está fazendo isso. Ah, o que é que ele vai fazer com a bendita pá? É o que está no texto. Ele traz a pá em sua mão e vai limpar a eira. Juntando o seu trigo no celeiro. Então ele pega o trigo, junta com o celeiro. E o que é que ele faz com a palha? Lê o texto aí. Ele joga onde, irmãos? No fogo. Então eu tenho medo de pedir esse negócio de batismo com fogo. Porque eu não tenho muita certeza, não. Eu acho que o batismo com fogo, segundo o que Mateus está dizendo aqui, é o inferno. E eu não quero, não. O pior, gente, querendo ou não querendo, é o lugar natural para onde eu vou desde que eu nasci. E você também. Ele está dizendo que Jesus vai jogar para cima, vai deixar cair o trigo, a palha cai um pouco mais longe, ele pega a palha e joga no fogo. Mas eu tenho aqui o batismo com o Espírito Santo. Que batismo é esse com o Espírito, irmãos? O batismo com o Espírito Santo vai ser agora tornado uma grande peça em praça pública, uma demonstração do que ele quer dizer com isso, quando Jesus é batizado no Rio Jordão. Olha o que é que aconteceu. Vai agora para o verso 16 e lê comigo. Assim que Jesus foi batizado, saiu da água, e naquele momento o céu se abriu. E ele viu, o que é que ele viu? O que é que viu? Ele viu o Espírito de Deus, diga comigo, o Espírito de Deus. Diga, o Espírito de Deus. Mais alto, o Espírito de Deus. Descendo como pomba e pousando sobre ele. Uma representação. Então aqui eu tenho uma demonstração prática do que significa essa nova aliança de Deus com a humanidade. Ela não é feita na carne. Ela não é, como disse Jesus, João dos nascidos de mulher é o maior, ou seja, dos nascidos da carne é o maior, mas ele não se compara ao menor no meu reino. E quem é o menor no reino de Deus? É o que teve uma experiência com Cristo e recebeu o seu, o quê? Espírito Santo. Eu estou falando de coisas básicas, porque eu falei que a nossa mensagem seria ordinária. Ordinária. O evangelho puro e simples. Em que aqui Deus está dizendo para nós, eu agora não sopro para que vocês me escutem. Eu não apenas falo para que vocês me obedeçam. Eu não apenas revelo a minha palavra, eu agora envio meu filho em carne para viver com vocês e como vocês, mas ao mesmo tempo eu derramo sobre vocês agora o meu Espírito, a terceira pessoa da Trindade. Estamos falando do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Para as pessoas que dizem, ah, a Bíblia não fala da Trindade, é só porque você não quer ver a Trindade, meu irmão. Mas vê a Trindade que aí, isso aqui foi Deus até desenhou para tu entender. Olha só, o Filho está lá sendo batizado. De repente a Bíblia diz que o Espírito Santo de Deus ali é simbolizado como um pomba. Aí você pergunta, e quem é o Pai? O Pai é a voz que vem depois, o que é que a voz diz? Este é o meu Filho, quem tem Filho é Pai. Aqui nesse contexto específico, a gente vê a Santa Trindade envolvida no processo. E isso é por demais maravilhoso.
Nós precisamos adorar o Pai, o Filho e o Espírito Santo, entender que cada um deles tem um papel. E a coisa mais bela em isso tudo, a lição, uma das lições mais simples que nós extraímos desse texto, é que esse Espírito que veio sobre Jesus, não veio apenas para dar a Ele a capacidade de realizar o que Ele realizou. Muita gente quer Deus na vida, muita gente quer o poder do Espírito Santo para poder ser capaz de fazer coisas. E eu vou dizer uma coisa para vocês, irmãos. Primeira coisa que o Espírito Santo de Deus fez, Deus Espírito Santo fez na vida do Deus Filho, você vai ler no primeiro verso do capítulo posterior. Lê aí o que é que o Espírito fez na vida do Filho. Lê aí. Lê. Está com medo? Está com medinho? Lê aí o que é que o Espírito Santo fez. O primeiro ato do Espírito Santo na vida do Deus Filho. Qual é o primeiro ato? Está no início do capítulo 4. Primeiro verso. Depois que Jesus foi batizado, a Bíblia diz o quê? Então Jesus foi levado por quem? Pelo Espírito. Para onde? Para um shopping? Para onde o Espírito levou Jesus, gente? Na Bíblia de você. Para onde? Para onde? Deserto. Eu quero ouvir. Deserto. Pausadamente. Deserto. Deserto. Nós queremos o Espírito que nos empodera. Mas não queremos o Espírito que nos guia. Queremos poder, mas não queremos direção. Queremos que Jesus seja como o GPS. E uma vez eu vi uma pregação e disse, o Espírito Santo é feito o GPS de Deus. Discordo. Por que você discorda? Porque no GPS, meu amigo, quem bota o destino sou eu. E aperto lá ele que se vire para me levar. Não é assim não? Quero ir para tal canto. Recalculando. Te vira. Trânsito lento. Vai. Te vira. Quero ir para o canto. Escute, Deus não é o seu GPS. Por uma razão muito simples. Porque no GPS, eu que boto o destino. E quero que Deus me leve de todo jeito para o destino que eu escolhi. E na hora de escolher... Ninguém quer ir. Parada. Deserto da Judéia. Restaurante, não existe. Refrigerante, nem pensar. Camelo para me tirar de lá, também não. O que quer que tem lá? Fome, frio, sede e mais. Uma ruma de demônio enchendo o seu saco e lhe tentando. Durante 40 dias e 40 noites. Quem diabo bota isso no GPS, pai? É fantasmagórico. É melhor ir ver a monga na Festa da Neve 10 vezes seguida. Vou ver a monga de novo. A monga de novo. Vou ver a monga. Botar esse destino aqui, eu não vou não. Eu vou ver a monga. Eu vou descer aquela montanha-russa sem cinto de segurança. 10 vezes da Festa da Neve. Eu vou ficar balançando o carrinho assim. Irmãos, esse texto nos ensina coisas muito valiosas. Vamos lá. Primeira delas, viva o comum e o ordinário. Repita comigo. Eu preciso celebrar o comum e o ordinário, como Jesus fez por muitos anos. Diga, segundo, João Batista é a ponte de transição. Entre a velha aliança e a nova aliança. Ele poderia pregoar arrependimento. Mas só o Espírito Santo pode nos purificar por dentro. E foi o primeiro batismo que ele viu ali, gente. E o Espírito Santo vindo representado. Mas esse Espírito Santo faz o que conosco? Nos dá poder para vencer o pecado. Sim? Você vai dizendo amém. Poder para vencer o pecado. Força para vencer o medo. Amém. Alegria no meio da tristeza. Poder para realizar milagres. Poder para nos levar para o deserto.
Eu prefiro a monga. 10 vezes. Mas eu fiquei pensando, deve ser engraçado, meu, acabou de ver a monga 10 vezes, hein? Me lembrei agora que eu levei minha avó para ver a monga. Vovó Laura, bichinha, ela já tinha uns 80 anos, gente. Diz, vovó, a senhora tem que ver a monga comigo. A gente estava em outra cidade, tem monga em todo canto, né? Aí ela baixinha assim. Aí foi comigo, entrou, né? E as filas se formaram, e é naquela confusão. E tá, e o povo alto, né? Foi no sul. Povo alto e vovó no meio, e a gritaria, e a fumaça, e a grade batendo, e os gritos, e a monga. Aí no final, para minha surpresa, eu disse, vovó, e aí, a senhora viu a monga? Eu disse, não, meu filho, não vi foi nada, eu só ouvi foi muito grito, vocês são um bando de doido, dentro dessa sala, no escuro, gritando, não vi diabo de monga nenhum, não. A vovó era meio espitada, assim, espivitada. Então, irmãos, esse Espírito Santo que nós estamos vendo aqui quer guiar a gente. Quer guiar as nossas escolhas. Eu disse hoje de manhã, disse à tarde, eu acho que eu já disse agora, né? Eu não tenho medo de muita coisa não, irmãos. Na vida. Samara sabe que eu não tenho medo. Você não tem medo de barata. Já disse, eu mato e pego pelas antenas. Não tenho medo de bicho, de besouro, de rã. Tem gente que, se uma rã pular no colo de noite, ela morre, né? Mas rã eu não mato, não. Rã eu pego, converso com ela. Digo, ó, você tem a lagoa muito grande, a minha carne é pequena para você. E jogo ela, é sério. Essa caranguejeira desse tamanho assim, ó. Que eu rabotei assim, para fora de casa, com a vassoura, conversando. Ah, minha filha, não vou matar você, não. Principalmente depois que eu descobri que essas caranguejeiras que dão aqui, elas não são venenosas. Aí eu boto as bichinhas para fora. Gente, olha, uma vez eu passei assim uns 3 meses conversando com caranguejeira, para ela não entrar na minha casa. E passou o tempo e elas não entraram. Não foi amor, estou mentindo? Apareceu mais, acho que conversou uma com outra. A última disse assim, não vá lá para casa, porque da próxima vez eu vou chamar monga. Não tenho medo, mas eu tenho medo de uma coisa. E tenho falado muito com Samara sobre isso. Falei ontem, falei hoje, vou falar amanhã quando a gente chegar em casa. Hoje, amanhã de novo. Eu tenho tido pavores nos últimos dias. Nos últimos meses, de estar fazendo alguma coisa ou em algum lugar, realizando alguma tarefa que não seja exatamente o plano de Deus para a minha vida. E uma pessoa perguntou para mim, pastor, então me ajude, como é que eu sei se eu estou fazendo 100% a vontade de Deus? Eu disse, se eu soubesse... contar agora, mulher. Agora. Não sei. A Bíblia nos dá algumas lições. Uma coisa real. Quanto mais próximo da voz do Espírito, mais próximos nós estamos de estarmos no lugar que Deus quer, com as pessoas que Deus deseja e fazendo aquilo que Deus espera que nós façamos. Tem coisas que você vai fazer, que eu vou fazer, que nós vamos fazer, que não são necessariamente pecaminosas, irmãos. Vamos lá, eu não estou falando nem de pecado, entre escolher o que é pecaminoso e o que não. Eu estou falando dentro do campo das coisas boas, dentro do campo da boa fama, dentro do campo das escolhas sensatas, dentro do campo daquilo que a gente faz seguindo a lei, a ordem, amando as pessoas. É nesse campo... E eu fico pensando, talvez, Jesus pudesse dizer, não, eu não vou agora não, eu vou ali na Galiléia fazer outra coisa, vou começar a curar ali. O nosso maior temor na vida, jovens, deve ser perder o nosso tempo com aquilo que não é o 100% do que Deus quer que a gente faça no seu reino. E aí algumas dicas. Vencer a tentação do extraordinário é uma delas.
Às vezes a gente acha que Deus quer que a gente faça aquilo que é extraordinário apenas. Então, quando vem o ordinário, assim, Deus não está nisso, não, porque eu sou filho do ouro e da prata. Aleluia. Ficou muito simples para mim, meu amigo. Dá? Não. É muito simples. Não pode. Eu acho que Deus está querendo fazer uma coisa muito maior. Ou seja, primeira coisa, vença a tentação de viver mergulhado no extraordinário. Segundo, vença a tentação de estar sendo conduzido pela vaidade. Porque aquilo que está te fazendo bem, é aquilo que te faz aparecer mais, ou aquilo que te faz mais observado pelas pessoas. Vença a tentação de viver mergulhado no extraordinário todo o tempo, vença a tentação de ser conduzido pela vaidade. Eu creio que uma terceira coisa, irmãos, e que nos falta muito tempo, porque a gente está tão ligado no extraordinário, que a gente esquece que uma das coisas e práticas mais ordinárias e comuns e poderosas das escrituras é a oração. Pão nosso de cada dia, que coisa mais comum e mais poderosa ao mesmo tempo. Vença a ilusão do extraordinário, vença a tentação que te faz escolher escolhas, fazer escolhas vaidosas. Terceiro, ore mais. Quarto, para sermos guiados pelo Espírito Santo, temos que ter conselheiros, amigos, pessoas que nos amam, que estejam dispostos a dizer coisas que nós não queremos ouvir. Quem vive arrodeado de puxa-saco vai acabar tropeçando nos sacos. E eu creio que uma quinta coisa: tudo que fazemos que está cercado por dúvida requer pelo menos uma atenção redobrada para que as coisas se tornem claras nas nossas escolhas. Vamos falar de vida profissional para vocês. Vamos aplicar isso em vida profissional. Primeiro, você acha que só vai ser feliz se tiver uma profissão extraordinária? Primeiro risco. Estou aplicando aqui para a moçada, depois eu jogo uns tiros para aí. Segundo, vença a tentação de escolhas vaidosas. O que você quer da sua profissão é fruto de vaidade ou de missão de vida? Terceiro, você tem se dedicado mais a orar mais do que tomar decisões. Eu quero confessar um pecado. Eu tomo decisões com mais velocidade do que o que eu oro. Porque eu sou empreendedor. E o empreendedor sofre querendo realizar e fazer. Então eu preciso inverter isso na minha vida. Você precisa inverter isso também. Decidir tomar menos decisões e orar mais. Aqui é lugar de confissão de pecado, né? É uma DR coletiva aqui. Estamos discutindo a relação. Qual foi a quarta coisa que eu disse para vocês? Que tenha pessoas que tenham coragem de dizer para vocês o que talvez vocês não queiram ouvir. Vocês conhecem um pouco da história de Serginho, meu filho? Eu queria que ele fosse engenheiro civil. A família queria. E ele queria também. No final ele viu que ele não queria. Quem queria era eu, Samara, a família e Monga. Menos ele. E todo o parque de diversões, menos ele. Ele queria ser músico. E qual foi a última delas? Pronto, dúvidas. A dúvida, a falta de paz na vida da gente, ela exige atenção especial. Não largue o pé do Senhor até que Ele tire as suas dúvidas. Senhor, eu estou em dúvida ainda. Vou orar mais. Senhor, eu estou em dúvida ainda. Senhor, eu estou em dúvida ainda. Senhor, se é isso. Senhor, eu estou em dúvida. Me ajuda.
O fato é que o primeiro ato do Espírito Santo na vida de Jesus foi levá-lo para um lugar que naturalmente nós não escolheríamos estar. Mas eu vou dizer um negócio. Depois que ele foi para esse lugar, depois que ele foi preparado no deserto por 40 dias, ele foi pregar a sua primeiro sermão naquela mesma sinagoga que eu falei para vocês que ele frequentou durante sua adolescência e juventude. Ele voltou lá e disse: o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, e ele me ungiu para pregar a boa nova aos quebrantados. E a partir dali foram uma sucessão de milagres e de curas e de libertações. E eu quero encerrar agora sobre o que o pai falou dele. Esse é meu filho, em quem eu tenho muito prazer, muita alegria. Quando eu leio esse texto, eu preciso ser convidado todas as vezes. Eu acho que isso é uma das maiores provas de que o Espírito Santo está dentro de nós. Eu tenho que olhar para essa afirmação do Pai sobre Jesus, que diz: esse é o meu filho amado, em quem eu tenho prazer, em quem eu me alegro, em quem eu me comprazo. E a gente deve chorar. Não chorar porque achou bonito. Não chorar porque achou tocante. Chorar porque nós não somos, nem de longe, esses filhos que dão o prazer ao Pai que Jesus dá, que Jesus deu. E o que isso move dentro de mim? O que isso move no meu espírito? O que isso move nas minhas escolhas? Antes de mais nada, deve jorrar dentro de nós um espírito profundo de gratidão. Você sabe por que a gente está aqui? Você sabe por que esse menino está tocando teclado? Nós estamos aqui, eu estou com esse microfone pregando para pessoas tão especiais. Sabe por que a gente está aqui? Porque há um filho amado em quem eu encontro alegria. Sabe por que a gente está aqui? Porque Jesus é esse filho amado que alegrou o Pai, que morreu na cruz e comprou as nossas vidas com o seu sangue para o Pai. Nós somos esses filhos hoje que Deus ama sem merecer, que Ele escolheu amar, porque ali está o meu filho amado, em quem eu tenho prazer. Não por nós, não conseguiríamos. Não por nós, por Ele. Eu me alegro em saber que quando Deus olha para mim, Ele não vê Sérgio na minha frente, tomando o meu lugar, carregando os meus pecados, está o Filho amado em quem Ele tem alegria. Quando Ele olha para esse coral, Ele não se alegra com vocês cantando por vocês, mas porque Ele vê em vocês, na frente de vocês está o Filho amado em que Ele tem alegria, que dá prazer ao Pai. E esse é o convite do Senhor para nós hoje. Esconda-se atrás do meu filho amado,
em quem eu tenho muito prazer. Qual é a salvação para você hoje? A solução para o seu pecado? A solução para tirá-lo do caminho natural do inferno e ser trazido para o reino do amor de Deus? A solução para você hoje é: esconda-se atrás do filho amado em quem eu tenho prazer. A nossa salvação está em Cristo, foi comprada por Cristo, é sustentada por Cristo, está sendo completada por Cristo, e a herança que ganharemos como filhos será por causa da herança do Filho amado em quem eu tenho alegria. Este é o Evangelho, não tem nada a ver com a gente, tem tudo a ver com Ele, não tem nada a ver com as nossas escolhas ou com as nossas habilidades, tem tudo a ver com o Filho amado, em quem eu tenho prazer. Esconda-se nele, viva por Ele, chore nele, confie nele, dele vem a sua vida, dele vem a sua salvação, dele vem as fontes de águas vivas. Adore a Ele agora, adore a Ele agora, começa a adorá-lo, começa a soltar a sua boca, o seu coração, adora a Ele agora, por tudo isso que Ele é. Adore a Jesus, solte a sua boca, adore a Ele, grite louvores ao nome do Senhor. Onde estão os brados de glória e louvor nesse lugar? Onde